Olá, boas tardes. Me chamo Francisco Sousa, venho de Gijón, vivo aqui em Astúrias e sou cliente de Engoldex. Bueno, e entrado neste projeto por duas razões. Primeiro, por ele interesse monetário, claro. Em segundo lugar, poder ajudar bastante gente. Por isso estou em Engoldex. Ou seja, ouro é dinheiro.